Gato é uma grande rede que se forma, uma grande rede a que a partir de agora nós fazemos parte e em quem muito nos pode ajudar. Temos a perspectiva de podermos também entrar nessas universidades de alguma forma, nem que seja termos novas informações, termos acesso a base de dados, a possibilidades em termos profissionais, em termos de estudos lá fora. Abre-se uma série de novas oportunidades, não só para nós alunos, mas de alguma maneira para toda a família IAD, porque é assim que nós nos viemos antes. Por exemplo, nós vamos até ao Porto, temos um campus lá porque podemos estudar. Vamos para Aveiro, temos um campus que podemos estudar. Por exemplo, pessoas que vêm do outro lado do Rio, temos aqui o campus de Santos, que é mais perto, se calhar, do que a Universidade Europeia, quem vem do outro lado. A nossa faculdade, a Universidade Europeia, está aberta 24 horas por dia. É uma coisa que as outras faculdades não têm. Ou seja, as pessoas quando saem daqui podem ir para lá estudar. É sempre bom a nossa instituição estar numa rede internacional. Mais notoriedade. Quando fomos à procura de emprego, já estamos num grupo mais notável e é sempre bom. A integração do IPAN nesta rede da Laureate penso que vai ser proveitosa para os antigos alunos, uma vez que pode abrir oportunidades, pode dar outros voos ou pode proporcionar outras experiências que até agora estávamos limitados a uma escola e agora estamos abertos a 82 escolas. A título particular, o IPAM, como sendo uma universidade de marketing, todos os protocolos ou parcerias que possamos fazer é sempre uma mais-valia. É partilha de informações, partilha de ideias, o IPAM é mesmo assim. O IPAM tanto pode oferecer, tanto a nossa própria ajuda dos alunos a receber essas pessoas de fora, mesmo em nossas casas, como esses intercâmbios mesmo mais pessoais, acho que cria uma ligação muito mais forte e acho que isso seria ótimo para as pessoas que vêm de fora e para as pessoas sentirem-se em casa, tanto cá no Porto, sentirem-se em casa com os alunos do IPAM. Acho que é simplesmente fantástico, porque os alunos vão poder fazer mil e uma coisas daqui em diante que antes não tinham tanto acesso e não podiam fazer por falta de parcerias e contactos com outras universidades. Tanto o IPAM como o Porto têm uma coisa em comum, estão em franco crescimento, estão com uma comunidade vibrante, estão muito in. Falo por mim e pelos meus colegas, que é a primeira vez que vimos uma festa destas e, portanto, estamos a gostar imenso. Não, festas académicas é connosco, nós estamos habituados a fazer a festa cá. Acho que isso eles vão adorar, estar cá connosco, a fazer a festa sempre. It's a perfect place for studying. Yeah, definitely.